gente linda! Está no ar o programa Tudo Mais. Que alegria poder estar mais uma vez aqui com vocês. O programa de hoje, gente, está especial. Vocês estão acostumados a ver a gente indo na casa do artista, no shopping, na praia. Mas hoje nós viemos num lugar muito especial. E a convidada de hoje é a minha querida amiga, cantora Beatriz. Querida, olá! Dá um abraço. Prazer ter você novamente aqui no programa Tudo Mais. Você participou esse dia do programa Voz Mulher. Foi nos sucesso, vimos. Foi uma benção. Aí a gente falou, não, temos que marcar o Tudo Mais de novo com Beatriz. Estamos aqui e o povo quer saber, Beatriz, aonde estamos? Bem, aonde estamos? Aonde estamos esse lugar? Estamos aqui no Centro de Recuperação Feminino Cairós, que fica em Campo Grande, na Estrada do Mendanha. É o centro de recuperação que eu abracei com meu esposo, com a minha família, e temos o prazer de poder ajudar, de estar aqui com as meninas. Sempre que podemos, estamos aqui realizando cultos. É um trabalho muito sério. E por que que eu abracei essa causa, né? Porque eu vim das drogas. E eu sei como é difícil você se libertar. E eu louvo a Deus por ter me dado a oportunidade de poder hoje trabalhar, de estar fazendo esse trabalho social com as meninas e ajudando. Não só aqui o de mulheres, também tem de homens que a gente tem ajudado, mas mais aqui. Nós focamos aqui porque hoje a gente vê muito centro de recuperação para homens, mas para mulheres são poucos. É verdade. São poucos. E eu costumo dizer que trabalhar com mulher é mais difícil do que com homem. Né? E eu louvo a Deus por ter me dado a oportunidade de trazer vocês aqui, de mostrar um pouco do nosso trabalho, mostrar um pouco desse trabalho lindo, que é o trabalho que o pastor Vanderlei e a pastora Marta fazem aqui no Cairós com essas bênçãos, com essas meninas e as crianças também que convivem aqui com suas mães. Daqui a pouco a gente vai mostrar para vocês esse lugar maravilhoso. Também as meninas que se prepararam, elas estão lindas, maquiadas, esperando a gente aparecer aqui no programa. E, Beatriz, eu acho muito interessante, porque muita gente vê você cantando, fazendo esse sucesso todo no Brasil inteiro, não sabe de onde Deus te tirou. Né? Você tem um testemunho muito forte com drogas, com, né, um passado muito forte, que eu quero até que você conte um pouquinho pra gente. Mas poder fazer esse trabalho que você está fazendo hoje é muito gratificante, porque você sabe, porque você já passou. Sim, eu vivi, né, na você pele. Você viveu na pele. Na pele. Eu sou filha de pastor, né? E me desviei aos 15 anos de idade. E nisso eu conheci o mundo das drogas. Eu cantei várias boates, churrascarias do Rio de Janeiro. Eu tenho um testemunho muito bonito. E hoje eu tenho o prazer de trabalhar ajudando vidas a saírem das drogas. Através da minha história, mostrar para eles que pode, que você consegue. Basta querer. Amém. E deixar Jesus trabalhar. Você ficou quanto tempo, quantos anos nas drogas? 10 anos. 10 anos. É. Poxa, eu não sabia que você tinha nascido num lar evangélico. E me desviei. Seu pai é pastor. Sim. Minha mãe, missionária, dirigente de oração. Hoje dormem no Senhor. Minha mãe tem 7 anos e meu pai fez 3 anos. Mas durante uns 10, 12 anos, mais ou menos, eles andaram o Brasil comigo, pregando a palavra e vendo o milagre que Deus realizou na minha vida. Glória a Deus. Você é filha única? De mulher. Somos 3 filhos, 2 homens e só eu de mulher. Olha. Mas a única que deu trabalho foi eu. Sempre a menina que dá mais trabalho, né? Nossa. Você estava me contando uma história bem chocante de quando você chegou, foi numa favela. Sim. E você estava no carro até com seu assessor, com alguns familiares. Sim. E você foi abordada. Fui abordada e história. Entramos, o GPS nos levou para o lugar errado. E quando chegamos lá, R15, fuzil, pistola na cabeça. E eu disse, calma, gente. Botei a cabeça para fora e cantei. A glória da segunda casa será maior que a da primeira. Ih, pessoal, e a cantora Beatriz, tá ligado? Os meninos abaixaram a arma. E pedir oração e ainda levaram 5 CDs de presente. Olha isso. Gente, você quer subir lá na Boca de Fumo? Chama a cantora Beatriz que ela vou vai contigo. Vou com o maior prazer mostrar pra não você. Não vai sozinho, não. Chama ela que ela vai contigo. Vou mostrar pra você a obra, porque é uma obra muito bonita, a obra social dentro das comunidades que eu faço e muita gente também faz, que às vezes não é reconhecido, mas o importante é que o Senhor reconhece essa obra.
E eu faço com muito prazer, com muito amor. Amém. Você acredita que esse reconhecimento deles é por causa que você já foi e hoje não é, e hoje é uma cantora, que eles admiram o seu trabalho? Ou é porque eles gostam do seu CD, gostam da sua música? Por que que eles têm essa admiração por você? É tudo. É o conjunto. É um conjunto. Há um respeito muito grande. Eles sabem que você já foi de lá. Sim, sabem que eu rodava pelada em pega de carro, que eu fui uma louca, que eu fui uma doida, e que a sociedade olhava e dizia assim, isso aí não tem mais jeito, isso não presta. Mas, como eu disse, meu pai e minha mãe servem a um Deus que dá jeito naquilo que não tem jeito, que é o Deus que hoje eu sirvo. É verdade. E através da minha história, eu passo para eles, dizendo que se Deus mudou a minha história, vai mudar a sua também. É bacana porque eles respeitam, né? Muito. Ver que você um dia esteve no lugar deles. Sim. E hoje você está transformada pelo poder de Deus. Você pode pregar para eles, então, esse reconhecimento, esse carinho que eles têm por você é maravilhoso. E Deus faz isso. Nayane, na verdade, muitos são afastados, são filhos de crentes, tem alguém da família evangélica, conhecem a palavra e eles sabem que o caminho é esse, o caminho da salvação, não tem outro caminho a não ser com Cristo. Amém. E é o que eu oro todos os dias, pedindo a Deus que dê oportunidade, como deu para mim, que dê para eles também a se converterem, aceitarem a Cristo e mudarem a sua história. Amém. A gente vai ter que ir para um rápido break. Gente, não saia daí, porque já a gente volta. Nós vamos conversar com essas meninas lindas, conhecer um pouco da história delas. E eu tenho certeza que vocês vão amar esse programa. Não saia daí, que já a gente volta.